te mostrar como você consegue cortar um decote V por qualquer camisa. Peguei essa camisa justamente para te mostrar. Se você tem uma camisa de malha em casa e você quer fazer uma blusa cirúrgica, pijama, com aquele decote V, você não precisa ter o molde do pijama cirúrgico nem da blusa cirúrgica. Você pode pegar uma blusa de malha que você tenha em casa, você consegue cortar. E eu vou te mostrar. Porque as pessoas ficam pedindo molde, molde. Você consegue, ó. Primeira coisa que você tem que fazer, você pode se marcar desta maneira. Você desconta aqui. Vou colocar 4 centímetros a partir da gola, ó, até a gola daqui. 4 centímetros. Você mede em você assim. Você pega em você mesmo. Você mede assim. Até onde você quer que vá o seu decote. Porque essa aqui, agora é assim, arredondada. Camisa, agora é assim. Então, você pega em você mesmo. Você mede do seu ombro, né? Aonde pega essa parte aqui da camisa, você mede em você. Até onde você quer que pegue. Aí você quer que pegue aqui. Vamos colocar. Ficou com 19 centímetros. Mas na hora que você corta uns 2 centímetros a mais. Por quê? Vou te explicar por quê. Com 19, né? Dessa altura aqui. Aí você pode botar com 21. Porque vai entrar o acabamento da gola V. Então, se você cortar, você quer com 19, aí você corta com 19, quando você botar o acabamento, vai ficar muito em cima. Então, você tem que cortar pelo menos com 2 centímetros abaixo. Eu vou te mostrar, eu vou cortar. Deixa eu preparar aqui. Peraí. Vou virar, mostrar com você vendo, ó, como que eu faço. Aqui, onde eu te falei, ó, é até onde. Vira aqui para dentro, ó. Vou marcar para tirar dúvida. E eu peguei esse TNT porque você pode. Subir mais um pouquinho, quero 21. Ó, 21. 21. Você pode pegar um TNT, porque com o TNT você pode montar a blusa. E medir para ver se deu certo, porque só assim você não erra no tecido. Aí depois você faz, fica com o molde e corta no tecido se você quiser, ó. Deixando porque tem a margem de costura, você coloca assim, muito fácil. Primeiro você corta no TNT, ó. Eu venho aqui sempre deixando 1 centímetro para a margem de costura. Aí, você pode fazer com esse decote assim. Ou você pode, ó, ficou o decote V, tá vendo? Deixa eu botar aqui pra você ver melhor. Você consegue ver melhor. Ficou um espaço aqui muito pequeno, o decote V. Aí, você faz assim. Aqui, o que que você faz? Você deixa sempre
2 centímetros para cá. Vou mostrar como. Aí agora, te mostrar como você deixar os 2 centímetros. Essa posição que é melhor para você ver. Quando chegar aqui, você cortou aqui essa pontinha aqui do decote. Você vai, junta. Se tiver dúvida, você prega com alfinete ou alinhava para não sair do lugar. Aí você vem aqui, ó, com a fita e marca, ó, aqui na pontinha. Marca os 2 centímetros, ó. Ó. Marca 2. Agora, ó. Tá vendo? Marca os 2. Marcou, acerta bem direitinho e ó, aqui ó, como que fica, vendo? Aí você pega, mede aqui ó, quanto deu, entendeu? Aí por que que tá dando isso? Tá dando com 22, porque ó, na pontinha, deixa eu olhar pra cá, que é melhor, ó, tá dando com 22, não, peraí, quero que você veja, aqui, tá dando com 22. Por quê? Porque 1 centímetro aqui nós cortamos com 21, mas um aqui é a margem de costura que você vai colocar para dentro. Então você vai cortar. Deu com 22, você corta sempre passando. Aí você corta. Não precisa passar muito, não. Você mede aqui 22, né? Você pode botar uns 3 centímetros a mais, que é melhor passar aqui, ó. Quando chega aqui, aí você pega, deu 22, você corta com 25, 3 centímetros a mais, é melhor. Aí que você corta com essa tira com 7 centímetros de largura. Caso, 3,5 para cá e 3,5 para lá. Mas aí você já corta direto uma faixa com 7. Vou cortar e volto para te mostrar. Caso você corta duas com 7 centímetros de largura. E aqui, como aqui deu 21, você corta com 25, 3 centímetros a mais. Ó, aí você vai, corta. Né? E você vai costurar aqui. O que que você faz antes de costurar? Você dá um piquezinho aqui de uns 0,5 centímetro. Aqui, ó, bem nessa pontinha aqui. Mas antes de você cortar, se você quiser marcar, você marca com a caneta, com o lápis. Piquezinho. Aí você vem com. Você pode dar um pezinho de máquina. Pode colocar aqui, se você quiser, um de 0,5 centímetro. Aí você vem e costura até
aqui onde você deu pique. Vou passar a costura nos dois e vou te mostrar, tá? Ó, pra te mostrar a costura que eu falei, ó, aí vem até o pique. Eu consegui, ó. Aí agora, você já viu. Aí você pega, ó, coloca para dentro e vem com outro também. Aí tanto faz. Se você colocar um por cima, o que você quiser colocar por cima um do outro. Tanto faz que seja esse lado ou esse lado. Aí agora aquela pontinha aí, ó. Aquela pontinha que cortou, ó. Como que ela fica, pra você ver. Aí. Vai ficar assim, ó. Assim, tecido. Que aí você vai rebater a costura aqui, ó, rebater. Mas você vai rebater depois, porque primeiro você, vou te mostrar, ó, como que fica. Você vai vir passar a costura aqui, passar a costura rápido, vou te mostrar. Costura naquela pontinha, ó. Colocamos ela pra dentro, ó, ela aqui. Colocamos ela pra dentro, você vai passar a costura aqui. Ó, aqui, como que fica? Agora, vai ver do lado de cá. Você vem, rebate a costura. Aqui, lógico que aqui vai overlockar. Antes de você rebater a costura, você overlocka tudo. Aqui você, se você quiser deixar assim mesmo, senão você pode fazer em redondadinho. Passa o overlock, tá? E vem, depois que você overlockar, você vem e rebate a costura aqui. Tô fazendo com essa linha para que você consiga ver, tá vendo? Aí você pode fazer com TNT para você não estragar o tecido. Vou passar a costura. Pronto. Você rebate a costura, é porque TNT não é igual tecido, não dá para passar. Mas no tricoline ou num brim fino, né? No tecido que dê para fazer jaleco. Eu mostrei essa gola, como você faz esse decote, se agora nesse decote V, você pode fazer, né, no pijama cirúrgico, de blusa cirúrgica e outros tipos de blusa também. Muito fácil. Eu vou fazer um vídeo ensinando a fazer passo a passo, né, o pijama, a blusa cirúrgica. Qualquer dúvida, deixe nos comentários, inscreva no canal. Espero que possa ter te ajudado. Então, aí você, para você ir aprendendo, você pode. For iniciante, você pode ir fazendo TNT, que dá para você aprender. Bom, compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal. Até o próximo vídeo. Deixe seu joinha.